Distribuição Swain Filmes. XIII. O Jogador. Versão brasileira, Lex. Quatro dias antes. Talbot, Ohio. Mãe? Eu tô aqui. Você esqueceu isso? Como é que eu pude esquecer isto? Tem certeza que tomou a decisão certa? Parece que a gente não pensou direito. É, nós pensamos. Não temos outra alternativa, Clara. Mas vai dar tudo certo. Tá bom. Se eu sair cedo do trabalho, eu vou te pegar. Não se preocupe, eu pego um ônibus. Não se preocupe. Bom trabalho. Para você também. Como você está? Não sei. Como vamos pagar o hospital? Nós penhoramos a casa. Eu sabia. Eu estou vivo por sua causa. Decidimos isso juntos. O que vocês decidiram juntos? Morar na rua? Há 18 anos. Eu e a sua mãe estamos pagando aquela casa. Para jogar tudo pelos ares. Vai dar tudo certo. É, recebi. Então, recebeu o que estava esperando? Isso não é da sua conta. O que escreveram? É exatamente para onde eu vou. Mas se eu conseguir voltar, eu vou ganhar tanto dinheiro que você vai me amar de novo. Thank you.
fiz 5 anos, eu ganhei um gatinho. E ele era tão fofo que dormia na minha cama comigo toda noite. Eu quero uma ovelhinha. Quero dormir com ela toda noite na minha cama também. Ovelhas não ficam dentro de casa, sua bobinha. A minha fica. Você não ouviu? Ovelhas não ficam dentro de casa e ninguém dorme com elas. A minha ovelhinha tem que ser toda branca com orelhas pretas. Por que orelhas pretas? Assim a gente não confunde com as outras ovelhas. Eu vou saber qual delas é a minha. Bem pensado, Jenny. Valeu, mãe. $2 milhões, Jasper. Consigo mais 3 em 3 dias. Você disse 2,5 milhões. Eu vou levar. Pode contar. Eu sinto muito, mas ele vai precisar de outra cirurgia. É uma pena, mas nem sempre podemos prever o que acontece nesses casos. E quanto vai custar essa cirurgia? Acredito que um valor próximo ao da última cirurgia. Tá. É claro. Tem a ver com droga? Não, não é nada disso. Eu só queria uma oportunidade. Eu tô na rua. Ei. Não esqueci o que você fez por mim quando estava preso. Se esse trabalho rolar, eu incluo você na jogada. Prometo. Vai ser um trabalho de quanto tempo? De um dia. Nossa. Você vai conseguir toda essa grana num dia? Se eu sobreviver. Sobreviveu da última vez, não foi? Mas foi diferente. Enquanto estiver dando tudo certo, pode contar comigo. Ainda mora na avenida aqui, 135, em Talbot, Ohio? Uhum. Sim. Acho que por hoje é só. Obrigado.
Eu falei com o garoto. Não, ele não sabia disso. Eu vim buscar um pacote para William Harrison. Identidade, por favor. Claro. Dinheiro para o hotel. Troque o celular. Ligue o aparelho só em Nova York. Entraremos em contato. Tinha uma passagem de trem para Nova York e um recibo para retirar no correio. Se sabe o que tinha no envelope, é porque abriu antes do seu marido. E? Não tinha nenhum recibo no envelope? Isso é problema seu. Eu já tenho os meus. Tá bom. Obrigado. Obrigado. Aqui está, Harrison. Foi retirado por Vincent Farrell. Como estou? Está muito bonito. Vão adorar você. Alô. Sr. Harrison? É. Amanhã, ao meio-dia, vá à loja Postnet da estação de trem. Um momento. Rua 39, número 200. Tá bom. Com a chave que estava com o celular, você vai abrir a caixa 253. Dentro dela, vai encontrar uma passagem de trem e mais instruções. A passagem é para a estação Macomb, mas você vai descer uma estação antes da Macomb. Uma estação antes, está claro? Atenção, senhores passageiros. Atenção, senhores passageiros.
Atenção às próximas saídas. 11 horas, Michigan. 11:30, Chicago. Meio-dia, Nova Jersey. Atenção, senhores passageiros. Vamos repetir os horários das próximas saídas. 11 horas, Michigan. 11:30, Chicago. Passagem, por favor. Ele vai descer na Macomb. A que horas devemos chegar? O trem para lá é às 3:10. Posso ajudá-los em mais alguma coisa? Não, obrigado. Deu 77 dólares. Fica com tudo. Valeu. Obrigado. Entra no carro. Eu trouxe ele até aqui, ele pagou e é isso. Deu fora. Não viu nada que parecesse estranho? Não. Eu só deixei ele aqui e fui embora. Qual é o número dele? 13. Fique no meio do tapete. Tire suas roupas.
Tira o resto. Vista-se. Quem é esse? Eu posso explicar. Eu sei. Cala a boca! Chamo Jack. Devem estar se perguntando o que eu estou fazendo aqui. Quieto! Quem é ele? Ele é o cara que eu peguei no cruzamento. Não é quem eu estava esperando. Mas ele estava com o número. O Harrison está morto. Do que está falando? De overdose. E quem é você, afinal? Eu sou eletricista. E estava trabalhando na casa dele. Ele te falou sobre o negócio? Não, eu o vi escondido. Eu sabia que ele estava esperando uma carta e que envolvia muito dinheiro. Então eu peguei a carta e segui as instruções. Sabe qual é o negócio? Não. Eu não faço ideia. Vem comigo. Acha que a polícia mandou ele? Eu acho melhor a gente sair daqui. Se a gente fugir e a polícia aparecer, vão achar que a gente que aguentou. E aí é morte certa. Onde você vai? É melhor eu falar com eles. Com licença, senhores. Se for um problema, minha presença aqui e se quiserem que eu vá embora, eu posso ir. É tarde demais. Cadê eles? O que é que foi? Seu homem chegou? Sim, ele chegou. Está tudo certo. Nós começamos em meia hora. Já vamos descer. E se eu não quiser ficar aqui? Vai ter que jogar agora. Eu não sei o que você quer dizer, mas vai descobrir. 600 mil, no número 13. Boa sorte. Boa sorte.
Atenção, o primeiro round vai começar. Toma um pouco aqui, ó. Eu estou pedindo para os guardas distribuírem as balas. Uma bala para cada jogador. Hans, a gente nasce só uma vez e morre só uma vez. Você deve ser filosófico, hein? Você é descendente do grande Schopenhauer. Peço que todos os apostadores se afastem. Por favor, senhores, afastem-se! Afastem-se! Obrigado, senhores. Por favor, chefe. Sente-se. Jogadores, coloquem suas balas nos tambores. O que foi, 13? Está com algum problema, número 13? Cuidado. Não, não, ninguém sobe no ringue. Peço que você desça imediatamente. Ele não sabe carregar a arma. Dá aqui. Presta atenção. Abre assim. Daqui. Muito bem! Chega! Nos seus lugares! Agora ergam suas mãos! Mais alto! Girem seus tambores! Mais, mais! Continuem! Parem! Mirem! Engatilhem! Número 13, sem olhar para trás. Jogadores, todos devem olhar para a lâmpada. Quando a lâmpada acender, vocês atiram. Se o seu homem não atirar, nós atiraremos e você será multado. O que você está fazendo? Puxa esse gatilho! Atira! Atira, seu desgraçado! Eu vou contar até três! Atira! Um! Atira! Dois! Yeah.
Será que já acabou o seu draminha? Aí, quanto é que estão te pagando para ficar aqui me olhando? Isso não é da sua conta. Eu te dou 50 vezes mais do que eles estão te dando. Se você deixar eu cair fora daqui. Se você tem tanto dinheiro, por que veio aqui então? Acho que eu tô aqui por vontade própria, cara. Hein? Esses caras me sequestraram. Ciudad Juárez, México. O que é que tá rolando, cara? Se veste agora, imbecil. Que bom te ver. Deve ser muito importante para você vir falar comigo essa hora. Podem pô-lo na caixa. Ei, espera aí. Que história é essa? Ei, para com isso! Ei, me solta! Ei, ah! Malditos! Soltem os pés dele. Você é o responsável daqui. Vai me contar o que está acontecendo? Eu estou dentro dessa caixa. Tem 2 dias, cara. Me conta o que está acontecendo. O que querem comigo? Deixa o cara tomar banho. E colocar roupas limpas. Para onde estão me levando, cara? E as coisas dele? Vai se ferrar! Que coisas? Devolva para ele. Eu não posso fazer nada por você, então me poupa das suas ideias. Não, não é possível. Ei, peraí, cara. Vem cá. Vem aqui. O meu homem já era. Tô querendo apostar no seu. Claro. Eu fico com 50% do que ganhar, só nesse round. Quer um pouco de morfina? Não. Todos tomam. Eu disse não! Então, perdeu seu jogador, né? Miserável! Será que está apostando no cara certo? Não se preocupe com ele. Ele tem o que precisa. Eu não sei que negócio você andou fazendo, mas acho que eu posso fazer um bem melhor. 60-40. 60% para você, 40% para mim. Mas tem que apostar pelo menos 400. O jogador número 6 tem mais experiência. Sabe de quem eu estou falando? Eu conheço o seu jogador. Já fez sua oferta. Eu fiz a minha. Vamos deixar o senhor decidir o que quer. Então, 60-40. Faça a sua aposta, senhor. Hospital Centerdale, Delaware. Seu irmão estaria melhor se seus familiares o visitassem mais vezes. Um ano é tempo demais para alguém na situação dele. Eu sou o único familiar que Ronald tem. Tenho que viajar para cá mais vezes. E o estado dele ainda é totalmente indefinido, Sr. Beggs. Tá, sim, senhora. Assine aqui e aqui para constar que veio buscá-lo.
Seu irmão está aqui. Ele veio buscá-lo. Você vai com ele. Curaram você lá dentro? Aham. Que bom. É seu carro novo? É, gostou? Gostei. Entra aí. Vambora. Todo mundo de pé, depressa! Vamos lá! Agora! Vamos! Eu mandei irem depressa! Vamos! Todo mundo de pé! Agora! Você! Faça esse cara levantar! Todos de pé, senhores! Todo mundo de pé! Duas balas em cada arma! Duas balas! Jogadores, coloquem as balas nos tambores! Ergam suas armas! Mais alto! Girem os tambores! Continuem! Continuem! Rápido! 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 Parem! Mirem! Engatilhem! Não olhe nos teus olhos. Olhem para a lâmpada! Você tem muita sorte. A bala está na câmara. Ele morreu antes de atirar. É isso aí. Mais um round como esse, a gente está fora. Tragam ele para mim. Para o ringue. Ele não pode continuar.
Espera aí, um momento. Isso aqui é um jogo ou uma carnificina? Meu jogador não morreu no jogo. Ele ainda está vivo. O que foi isso, afinal? Conhece as regras, Sr. Taylor. Hans? Hans? Quando você começar alguma coisa, deve sempre ir até o fim. Ninguém o obrigou a fazer isso. Você passou por 2 rounds. Você é ótimo, Hans. Você é ótimo. Escuta. Olha, eu e 2 amigos meus roubamos um carro forte lá no México. Meus 2 parceiros foram mortos. Eu fugi e tive tempo de esconder o dinheiro. Dido, como é que te deixaram sair da cadeia? Seria uma mina de ouro para eles. Olha, cara, eu não disse nenhuma palavra, porque se dissesse alguma coisa, eles teriam me matado e ficado com o dinheiro. Eles iam acabar com a gente antes de chegarmos na porta de saída. Você tem mais chance de sobreviver no ringue. Eu estou com o dinheiro. Eu estou com a grana preta. Me desculpa, mas eu não posso fazer nada por você. Me arranja um lápis ou uma caneta. Pensilvânia. Dormiu bem? Dormi. Eu me sinto muito melhor agora. Tomou seus remédios? Não. Sei. A doutora disse que você não podia deixar de tomar. Que se dane. Eu me sinto muito melhor sem os remédios. Coroa. Sabia que eu só tiro coroa? Eu não tenho sorte. Ah, não. Vai dar tudo certo. Não se prenda com essas besteiras. Quanto faturamos nos 2 primeiros rounds? $2.900.000. Vamos ficar atrás do jogador 13. Eu quero apostar os 2.900 e mais 1.800.000. Odeio aquele maldito número. Bom. Fica calmo. Para com isso. Para, fica calmo, vai. Deixa quieto. Ele já matou 2 até agora. Se matar 3, você ganha um bônus.
Isso seria maravilhoso. Quanto é que eu já tenho? 1.100.000. Escuta aqui, cara. Todos os detalhes de onde eu enterrei a grana estão neste mapa. Presta atenção. Eu tenho um filho. Ele está na cadeia. Ainda faltam 18 anos para cumprir. Se acontecer alguma coisa comigo e eu não sair daqui vivo, eu quero que você pegue esse papel do meu bolso, vá buscar esse dinheiro e divida com o meu filho. Estamos combinados? Tá combinado, sim. Número 6. Número 3. Já podem levá-lo. Você vai morrer. O que você está querendo? Parem! Chega! Senhor Schlondorf! Por que seu jogador não está no ringue? Ele tem que estar lá agora! Ele já vai! Já vai. O terceiro round já vai começar. O que é que deu nele? Aqui nós temos um fujão. Coloquem no ringue. Vamos. Deem a arma para ele. Para o terceiro round, eu vou pedir para os seguranças darem 3 balas para cada jogador. 3 balas. Senhor, por favor. Será que pode arrumar uma cadeira para o meu jogador? Ele não está se sentindo muito bem. O cara quer uma cadeira para o número 3. Ele não está conseguindo ficar de pé. Traz uma cadeira. Obrigado. Jogadores, coloquem as balas nos tambores. Muito bem, rapaz. Ergam suas mãos. Girem os tambores. Mais. Mirem! Engatilhem!
todos os jogadores olhando para a lâmpada. Senhores, nós estamos na última etapa deste nosso jogo, o duelo. Em cima desta mesa, nós temos 5 bolas. 3 brancas, 2 pretas. As pretas definirão os duelistas. Agora eu vou chamar os apostadores que representam o número 6, 9, 13, 17 e 3. Vou pedir que vocês desembrulhem as bolas, levantando os braços, para que todo mundo possa ver. Senhores, boa sorte. Senhores, façam suas apostas. Peraí, gente. Peraí. Só aceito ofertas que eu recebo 85%. Nada abaixo de 200 mil. O jogo acabou pra você. Não vai participar da próxima rodada. Então eu posso ir embora. Ninguém vai embora enquanto o jogo não acaba. Depois do duelo, você pega o seu dinheiro e vai embora. Então vão me pagar. Vão. Senhor Gerber, eu gostaria de apostar no seu garoto. Nosso jogador não tem experiência e a essa altura do campeonato isso é importante. Quanto é que você quer? 80%. Não. Está pedindo demais. Os dois irmãos não estão pedindo menos. Além do mais, há 5 apostando nos irmãos e 1 no meu. Todos estão apostando nos irmãos. É. Está bem. Então estamos combinados. O que você estava fazendo? Ninguém mexe com sobreviventes. Ninguém! Droga. Todo aquele dinheiro... Todo aquele dinheiro que você achava que ia pegar... Hã? Todo aquele dinheiro. A única coisa que você vai pegar, Jimmy, vai ser nas minhas bolas. Tá legal, filho? Tudo de bom pra você, cara. O que houve entre vocês? Troca. Olha, eu só quero dar o fora daqui. Se troca e vem pegar seu dinheiro. Pode ir embora.
Tudo de bom pra vocês. Um dia a gente se encontra. Tudo de bom pra vocês. Malditos desgraçados. Tá quase acabando, Ronald. Ah. Se der tudo certo, Jasper, eu vou querer a minha parte. Claro. Mas quase ninguém apostou na gente, então... não sei se vai rolar muita grana. Cala essa boca suja, covarde! Cala essa sua boca suja! Eu te conheço muito bem. Eu te conheço. A mamãe e o papai deixaram um bom dinheiro para você cuidar de mim. E você me enfiou naquela clínica horrível. Aquela clínica era muito cara. Você ganhou mais dinheiro ainda comigo nessa droga de jogo nos últimos anos. E não soube aproveitar nada. Não fala besteira. Não vou voltar para Center Tail e quero a droga do meu dinheiro. Encosta na parede. Encosta na parede. Droga. Que foi? O gatilho tá duro, não tá bom. São todas iguais. Treze. Seis. Uma. Duas. Três. Tá bom pra você? Está. Jogadores para o centro do ringue. Suas armas. Girem seus tambores. Parem. Mirem. Engatilhem! Olhando para a lâmpada! Thank you.
Bom, senhores, o duelo vai continuar. Agora eu vou incluir mais uma bala em cada tambor. Uma, duas, três, quatro. Uma, duas, três, quatro balas. Jogadores, por favor, aproximem-se. Ergam suas armas. Girem seus tambores. Mais. Parem. Mirem. Engatilhem! Quando a lâmpada acender, vocês atiram! Senhores, o jogo acabou. Chegamos ao fim. E o vencedor é o número 13. Parabéns, 13. Parabéns. Droga, sai! Sai da frente! Eu não acredito! Muito bem, rapaz. Muito bem. Pode sentar. Parabéns. 1.850.000 dólares. Tem noção da sorte que tem? Seu adversário venceu os últimos três duelos. Então, está satisfeito? Tô. Se quiser, podemos te dar uma carona. Para onde? Tanto faz. Podemos deixá-lo na próxima estação de trem, se quiser. Tá. Vou pegar minhas coisas e encontro vocês. Quer beber alguma coisa? Não, valeu.
Não encontrei ele. Entra no carro. O valor da corrida é 38. Obrigado. Alô? Oi, oficial, tudo bem? Aqui é o Cláudio, o taxista de ontem. É. Não, acabei de ver o cara. É, na estação. Hã? Não, ainda está aqui. Olhem ele ali. Está do lado de vocês. O cara é aquele, é ele. O de jaqueta azul, sentado. Com licença, senhor. Nos acompanhe, por favor. Posso tirar as algemas? Pode tirar. Nos deixem a sós. Obrigado. Onde escondeu o dinheiro? Eu não sei do que está falando. Senta. Eu mandei sentar. Você não está preso, Vincent. E não será, contanto que me conte tudo o que acontecia lá. Eu não cheguei lá. Não me venha com essa. Eu estou falando a verdade. Por que eles te pegaram no cruzamento se estavam esperando o Harrison? O motorista não conhecia o Harrison. E assim que ele parou, eu mostrei um sinal para ele. Sinal? Um pedaço de cortiça com um número. Aonde ele te levou? No meio da floresta. E o que aconteceu? Quando cheguei lá, havia dois homens esperando dentro de um carro. Quando me viram, eu sabia que estava encrencado.
Contei que o Harrison estava morto e que eu queria tomar o lugar dele. Mas não aceitaram. Ou acreditaram em mim, não sei. Mas eu não era bem-vindo. Vi que um deles estava armado. Quando ele foi pegar a arma, eu reagi. Eu corri, corri muito. Foram atrás de você? Vieram atrás e atiraram em mim. Mas não parei de correr. Corri tanto que perdi os saltos da minha bota. Se visse os caras de novo, conseguiria identificá-los? É claro. Você pode me levar para esse lugar na floresta? Eu estava apavorado. Eu corri durante horas. Estava escuro. Como acha que vou lembrar do lugar onde eu estava? Mas se o levássemos no cruzamento, teria uma noção da direção, não é? O motorista vendou os meus olhos. Está mentindo. Estou falando a verdade. Coloque suas botas de volta. Já posso ir? $22, por favor. Mãe? Vince? Como estão as coisas? E o papai? Está tudo igual. Ele perguntou por você. O que aconteceu? Deu certo na entrevista? Olha, mãe, eu mandei um dinheiro pelo correio. Um pacote registrado. Dinheiro? Muito dinheiro. Se não for ficar em casa, peça para Clara esperar o pacote. Que dinheiro? De onde? Eu explico tudo depois. Alguém tem que ficar em casa, mãe. Você está me assustando, Vince. Está com problemas? Não, tá tudo bem. Só não esqueça que alguém tem que ficar em casa amanhã, tá? Vincent, por favor, me conta o que está acontecendo. Eu te amo. Thank you.
18:25. Quanto custa a ovelha? Não está à venda. Dou 100 dólares nela. Na ovelha? É. Tá nevando. É. Vai para longe? Vou para casa. E onde fica? Ohio.
Bring me down.